Meus amigos, a paz a todos. Eu estou aqui descansando no hotel, aqui na cidade de Santa Cecília, em Santa Catarina, e resolvi gravar este vídeo por causa destas coisas, irmãos, que estão acontecendo, neste carnaval, e já há muito tempo, né? Que as pessoas vêm chamando o presidente da República, o Jair Messias Bolsonaro, de palhaço Bozo. Preste atenção. Eu sou o primeiro Bozo do Brasil. Eu fiz todo aquele sucesso nos anos 80. Eu conquistei 5 troféus imprensa. Eu conquistei 3 discos de ouro, 3 de platina. Eu fui embaixador da boa vontade da Unesco nos Estados Unidos da América. O meu nome foi parar na calçada da fama em Los Angeles, porque eu fui considerado o maior palhaço do mundo. Não foi o maior palhaço de Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Paraná, São Paulo, Rio de Janeiro. Não! Foi o maior palhaço do mundo! Eu fui o maior palhaço do mundo. Portanto, a esquerda está elogiando o nosso presidente quando chamam ele de Bozo. Porque o Bozo conquistou uma legião de amigos. As crianças que hoje têm seus 40, 45 anos amaram o Bozo e continuam amando. Portanto, se o Bozo virou um ídolo da criançada, o Bozo fez bem para o país. O Bozo foi bom para as famílias. O Bozo era a continuação do lar das pessoas. O Bozo não fazia nada de maldade. Portanto, Bolsonaro, tenha orgulho quando te chamam de Bozo, porque estão te chamando de uma pessoa boa. Hoje eu deixei de ser o Bozo. Hoje eu sou pastor. Eu prego o Evangelho de Cristo por todos os cantos do mundo, levando a mensagem de Jesus Cristo. Deixa de chamar de Bozo, Bolsonaro. Ei, eu te amo, meu presidente. Eu tenho prazer quando as pessoas falam isso. Olha aqui o que eu digo para eles, ó. Bozo sempre encerrava os programas com a mensagem de sempre rir. Olha só, Bolsonaro. Alô, amiguinhos. Eu amo o meu presidente da República, Jair Bolsonaro.